Pessoal, meus amorecos aqui, ó, correndo, estão todos felizes. Sabiam? Deixa eu contar uma história pra vocês, gente. Esses cachorros não era nem meu. Nossa, não acredito. É, mas eu não tenho cachorro, né? Minha mãe que criou, mas enfim. Eles estavam presos numa casa abandonada. Quase que eles morreram lá, gente. A mãe foi, pegou pra cuidar deles, estamos com eles. Eles estão todos felizes, cara. Por estarem soltos.